Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Na fornalha aquecida e nada aconteceu. Satraque, Mesaque, Abednego serviu o verdadeiro Deus. Os leões jejuaram e nada aconteceu. Daniel buscava o verdadeiro Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. O mar à sua frente, Moisés não temeu. Tocou nas águas e o mar lhe obedeceu. Israel passou em terra seca e o povo agradeceu. Miriam cantou, glorificando a Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. O mar à sua frente, Moisés não temeu. Tocou nas águas e o mar lhe obedeceu. Israel passou em terra seca e o povo agradeceu. Miriam cantou, glorificando a Deus. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. Ele é o Deus forte, é o leão da tribo de Judá. É o Deus poderoso, o grande Deus Jeová. É fogo puro, deixa o fogo pegar. viva em cima do altar. Sou canela de fogo, sapato de fogo, no movimento sinto Deus operar. Ele é o leiro da olaria, ele é o leão da tribo de Judá. Aqui tem fogo, é fogo santo, na unção do Espírito deixa queimar. É tapete de fogo, é mistério santo, é fogo puro, deixa o fogo pegar. Tem brasa viva em cima do altar. Sou canela de fogo, sapato de fogo, no movimento sinto Deus operar. Ele é o oleiro da olaria, ele é o leão da tribo de Judá. Aqui tem fogo, é fogo santo, na unção do Espírito deixa queimar. É tapete de fogo, é mistério santo, é fogo puro, deixa o fogo pegar. Eu sou do fogo, eu sou do manto, na unção do Espírito deixa queimar. É tapete de fogo, é mistério santo, é fogo puro, deixa o fogo pegar. Receba, receba, receba e sinta ele te encher. Receba, receba, receba e sinta este poder. Receba, receba, receba e veja ele operar. Receba, receba, receba e é o poder de Jeová. Falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. É um homem que está neste lugar, receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba e sinta ele te encher. Receba, receba, receba e sinta este poder. Receba, receba, receba e veja ele operar. Receba, receba, receba e é o poder de Jeová. Falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba a sua unção e começa a glorificar. É um homem que está neste lugar, receba a sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba e sinta ele te encher. Receba, receba, receba e sinta este poder. Receba, receba, receba e veja ele operar. Receba, receba, receba e é o poder de Jeová. Vaso cheio neste lugar, vem da olaria de Jeová. Tem vaso cheio, Deus vai te usar. Vem da olaria de Jeová. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar. Deus pega o barro, amassa o barro, bota o barro pra queimar. O oleiro está aqui, já começou a trabalhar. Vaso cheio neste lugar, vem da olaria de Jeová. Tem vaso cheio, Deus vai te usar. Vem da olaria de Jeová. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar. Deus pega o barro, amassa o barro, bota o barro pra queimar. O Avança, Samuel, porque vou te enviar em uma missão. Um lugar vou te mostrar. Há um grande rei naquele lugar. O profeta Samuel com azeite ungirá. Ele é o meu escolhido, será o rei de Israel. Saul desobedeceu, o novo rei assumirá. Vai à casa de Jessé, não olhe para a aparência. Quando o profeta lhe chegar, pega o azeite, Samuel, pega o azeite, Samuel. Está passando Abinadabe, está passando Samar, está passando Eliabe. O menor Davi não está, está no campo apacentando as ovelhas. O profeta Samuel mandou um jovem chamar. Ninguém sentar na mesa enquanto ele não chegar. Ouça, Samuel, porque vou te enviar em uma missão. Um lugar vou te mostrar. Há um grande rei naquele lugar. O profeta Samuel com azeite ungirá. Ele é o meu escolhido, será o rei de Israel. Saul desobedeceu, o novo rei assumirá. Vai à casa de Jessé, não olhe para a aparência. Quando o profeta lhe chegar, pega o azeite, Samuel, pega o azeite, Samuel. Está passando Abinadabe, está passando Samar, está passando Eliabe. O menor Davi não está, está no campo apacentando as ovelhas. O profeta Samuel mandou um jovem chamar. Ninguém sentar na mesa enquanto ele não chegar. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba esse renovo. Receba, receba, receba esse poder de fogo. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, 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 vamos glorificar. Receba, receba, o homem de branco está neste lugar. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba este povo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um vaso novo. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba este povo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Receba, receba, receba este povo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pedis de Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta: eu vou te arrebatar, entra no carro de fogo, porque hoje vou te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Eliseu pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pedis de Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta: eu vou te arrebatar, entra no carro de fogo, porque hoje vou te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pode parar este varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão de fogo dentro da congregação. O varão vem descendo com um bolo na mão, é um grande mistério dentro da congregação. Este varão de fogo hoje vai operar, e toda enfermidade ele vai expulsar. Mas ninguém pode parar esse varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão de fogo dentro da congregação. A sua autoridade é intensa, irmão, para o problema difícil ele é a solução. Quebra todos os laços, tira a murmuração. Com este varão de fogo ninguém brinca, meu irmão. Mas ninguém pode parar este varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão. Mas ninguém pode parar este varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Acabou de pegar, o homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando, sinto o poder que Deus agir. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, para abençoar o meu povo. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, para abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. O povo pentecostal acabou de pegar, o homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando, sinto o poder que Deus agir. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, para abençoar o meu povo. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, para abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. O povo pentecostal acabou de pegar, o homem de branco está aqui. Veja as águas movimentando, sinto o poder que Deus agir. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, para abençoar o meu povo. De azeite quente no altar, trazendo a unção do que novo. As bênçãos estão na bandeja, para abençoar o meu povo. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Receba fogo, receba poder, quem está ligado vai receber. Receba fogo, receba unção, é mistério santo na congregação. Desespero é quando o crente busca, o fogo cai quando o crente ora. Quando está cheio do poder, não são crente da glória. O crente sabe horas madrugadas para Jeová te fortalecer. O fogo desce todo momento, enche teu vaso com muito poder. O amanhecer o crente está forte, falando em língua se não quer mais falar. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. Deus opera quando o crente busca, o fogo cai quando o crente ora. Quando está cheio do poder, não são crente da glória. O crente sabe horas madrugadas para Jeová te fortalecer. O fogo desce todo momento, enche teu vaso com muito poder. O amanhecer o crente está forte, falando em língua se não quer mais parar. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. Deus opera quando o crente busca, o fogo cai quando o crente ora. Quando está cheio do poder, não são crente da glória. O crente sabe horas madrugadas para Jeová te fortalecer. O fogo desce todo momento, enche teu vaso com muito poder. O amanhecer o crente está forte, falando em língua se não quer mais parar. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. Você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Aqui tem fogo em cima do altar, é o poder de Deus, Ele vai te batizar. Aqui tem fogo em cima do altar, é o poder de Deus, Ele vai te batizar. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. O fogo cai, o pecado vai queimando, azeite desce e Jeová tá renovando. O fogo cai, o pecado vai queimando, azeite desce e Jeová tá renovando. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o povo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o povo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Vaso cheio, transbordando, cheio do poder, olha Deus te usando. Vaso cheio, transbordando, cheio do poder, olha Deus te usando. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber,